Opa, peraí, eu tenho um presente de Natal para você. Vem comigo que eu vou te mostrar como que eu fiz para faturar mais R$ 100 no último mês de novembro, trabalhando aqui na minha casa, 100% online e apenas 2 horas por dia. Então clica no link na descrição desse vídeo que eu vou te ensinar como que você também pode ter esses mesmos resultados. 2019 vai ser o seu ano, então aproveita e clica agora. Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um giro de notícias aqui no canal. E a pedido de vocês, estou trazendo novas. Inscrevam no canal caso não for inscrito e ativem o sino para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no futebol brasileiro, beleza? Então vamos deixar de enrolação e bora pro giro de notícias do Corinthians em relação a jogadores que podem estar pintando no timão para 2019, beleza? Então vamos deixar de enrolação e bora para as notícias. Galera, a primeira notícia do nosso giro é a respeito do zagueiro Leandro Castan. Vasco bate o pé com Castan e dificulta interesse do Corinthians. Isso mesmo, galera. Uma reunião na tarde desta terça-feira entre o presidente do Vasco, Alexandre Campello, e Castan, pai de Leandro Castan e representante do zagueiro, ratificou a postura que o clube já indicava em relação ao interesse do Corinthians. O Cruz Maltino afirmou ao agente o interesse em exercer o contrato do atleta até dezembro de 2019 e ressaltou que só aceita abrir o negócio caso a equipe que esteja disposta a contratá-lo apresente uma proposta. A multa rescisória do defensor é de pouco mais de R$ 20 milhões. Na conversa, o dirigente vascaíno salientou como um dos fatores que fazem o clube querer mantê-lo para a próxima temporada a identificação que a torcida teve com Castan e a importância que ele tem para o time enquanto capitão e líder. O Vasco se mostra tranquilo, pois garante que os salários de Leandro Castan estão em dias, assim como seus encargos. No acordo que há em São Januário, o mês de novembro só vence no próximo dia 20. E agora vamos para mais uma notícia de contratações, galera. O mercado da bola está bem agitado no timão. Negociação entre Fluminense e Corinthians por Sornosa avança. Fluminense pede 2 jogadores do timão. O Fluminense e o Corinthians vêm conversando frequentemente sobre a negociação de Sornosa e ela só evolui. O tricolor carioca aceitou o valor oferecido pelo Timão, contudo, pediu 2 jogadores por empréstimo de uma temporada, o lateral esquerdo Moisés e o meia Marquinhos Gabriel. O time paulista aceitou a proposta. Sobre como a negociação será feita, já está tudo acertado. O Fluminense conversa com os representantes dos atletas, Moisés e Marquinhos Gabriel, para fechar o acordo o mais rápido possível. No negócio inicial, os salários dos atletas serão divididos entre as equipes. O Corinthians ofereceu comprar 60% dos direitos econômicos do jogador pertencentes ao Fluminense. E para finalizar o nosso giro de notícias do Corinthians, vamos falar do atacante Luan, galera. O Corinthians fez proposta de 13 milhões pelo atacante Luan do Atlético Mineiro. O Corinthians está negociando a contratação do atacante Luan, o menino maluquinho do Atlético Mineiro, para a próxima disputa da próxima temporada de 2019, a pedido de Fábio Carilli. O Timão ofereceu 3 milhões de euros, algo em torno dos 13 milhões de reais, na cotação atual para tirar o jogador de 28 anos do Galo. Além da quantia, o clube paulista deve ainda ceder um jogador por empréstimo aos mineiros. A proposta corintiana foi apresentada ao presidente do Atlético, Sérgio Sete Câmara, que deu sinal positivo para o prosseguimento das negociações. A oferta agrada a diretoria do Galo. As partes envolvidas nas conversas confiam em um possível desfecho positivo nos próximos dias. Conforme apurado, alguns detalhes pequenos ainda precisam ser acertados. Portanto, galera, tá aí 3 notícias quentinhas para vocês aí do mercado da bola do Timão. Para você que é torcedor do Corinthians, deixa seu like, se inscrevam no canal caso não for inscrito e ativem o sino. Ui. Opa, peraí, eu tenho um presente de Natal para você. Vem comigo que eu vou te mostrar como que eu fiz para faturar mais R$ 100 no último mês de novembro, trabalhando aqui na minha casa, 100% online e apenas 2 horas por dia. Então clica no link na descrição desse vídeo que eu vou te ensinar como que você também pode ter esses mesmos resultados. 2019 vai ser o seu ano, então aproveita e clica agora.